soldados. Mas é claro. Você vai estar. Não vamos deixar dúvida. Acho que fez novos amigos. Armavam uma emboscada. Foi bom ter vindo te receber, hein? Quantos meses? Olha só essa barba. Já faz quase um ano, meu amigo. É bom dar uma saída e lutar. Fiquei sem praticar. E se o quem não se prostra aos soldados pode acabar morto? Ou pior. Eu matei um daqueles mascarados. A garça. Faltam quatro. Vem. Você andou bastante. Tem que descansar. Ah, não. Não vou. Não até colocar as tripas dos mascarados para cozinhar na areia. Deuses, senti saudades. Cadê o seu camelo? Ah, aí está você. Vamos, Sammy. Como você tem passado desde que fui embora? Ah, tem sido difícil, Baek. Sem você, os aldeões esperam que eu mantenha a ordem. Mas os soldados montaram uma guarnição e dominaram tudo. Uma guarnição em Siwa? Ptolemeu quer a região toda sob controle. Fiz o melhor que pude para evitar problemas aos aldeões. Gostaria da sua ajuda. Farei o possível. Mas não se esqueça. Eu estou atrás da minha própria justiça. Sabia que podia contar com você, Senni. O que aconteceu aqui? Os soldados da guarnição são brutais. Se acham que um aldeão está mentindo, eles queimam a vizinhança dele. Ou pior... Bem-vindo, Bark. Siwa sentiu sua falta. Devem tudo o que têm. Devem seus campos, seus bens, seus filhos. Os aldeões perderam o ânimo de viver. Ninguém no Arrat pode fazer nada sem ser questionado, ameaçado, cobrado ou espancado. Todos aprendemos a sempre obedecer e abaixar a cabeça. Você vê como é. Vamos evitar chamar atenção. Você vai para sua casa? Eu não tenho nada. Me fale sobre o Ibis. Medunum. Ele está aqui? Ele é um flagelo para o Oasis. Como pode ver, os soldados ficaram mais brutais desde que ele chegou. Antes eles ficavam bêbados e brigavam com os aldeões. Agora que Medunum está aqui, eles são disciplinados e cruéis. Sobram razões para matar ele. Não subestime.
Ele é magrelo e sem músculo, mas poderoso. Lar, doce lar. Deixe o camelo, ele não vai longe. Vai entrando. Thank you.